alegria imensa receber todos vocês. E hoje é um dia muito especial. Nós estamos realizando o nosso 100º café da manhã de negócios. Olha só que bacana. E aqui com a casa toda repaginada, mais bonita, mais aconchegante para receber vocês, nossos queridos associados. Então, mais uma vez, sejam muito bem-vindos. Você tem que sair daqui com a reunião com o café marcado hoje. Por quê? Porque você vai fortalecer o C da confiança neste café. E neste café eu te desafio e te oriento a ser mais interessado do que interesseiro, mais interessado do que interessante. O Edilson, ele despertou no último treinamento que eu fiz com ele, algo que eu não imaginava, que estava adormecido lá dentro. E foi um dos treinamentos mais impactantes em 2 dias em todos que eu já fiz em toda a minha vida. Então, convido ao palco nosso mestre Edilson Lopes. Se algum dia você foi em algum lugar para querer aprender alguma coisa, esqueça. Nosso grupo tem 25 anos. Eu tive a oportunidade de morar fora do Brasil com um grupo, né? O professor sabe disso. O que acontece? Ninguém ensina vocês. E nem você vai ensinar ninguém. Aí chegou um vendedor novo aqui, chegou um funcionário, eu vou ensinar. Você não esquece, você não vai conseguir ensinar ninguém, nem a mim, nem eu vou ensinar vocês. Às vezes chega um funcionário novo, não, eu preciso ensinar como é que tá. Não, esqueça isso, ninguém ensina ninguém, você o que é desperta. Sócrates, o grande filósofo, já dizia isso, um mestre não ensina, ele desperta, entendeu? O verdadeiro trabalho de um mestre é como de uma parteira. Tudo que você procura está dentro de você. Onde é que você acha que estará aquela nova marca que você vai criar? Um novo produto, um grande cliente, onde é que ele está? Ele está no silêncio. Ele está na ausência das extremidades, ele não está ali. Presta atenção, que loucura. O mestre falou assim, vocês dependem da vaquinha? É, essa vaquinha que está no quintal. Aí o mestre falou assim, e se a vaquinha morrer? O homem disse, se ela morrer, nós vamos morrer juntos. Porque a gente não tem como comer. Aí eles saíram, o mestre virou para o assistente e falou o quê? Vai lá e mata a vaca. Escuta, nós passamos aqui há 7 anos atrás. O senhor era pobrezinho, tinha 2 criancinhas. E hoje o senhor está próximo, os meninos cresceram, está todo mundo bem. O que aconteceu? O homem falou assim, graças a Deus, um maluco passou aqui e matou a vaca. Nossa. Vocês entenderam? Qual é o meu desafio hoje? Todos aqui na sala têm condições de melhorar, mexer hoje. Despertar agora, agora, vivamente agora. Tudo está no silêncio. Edilson, meu novo produto está no silêncio. O que é o silêncio? É a consciência. Se você dá pouco da consciência, você vai receber o quê? Pouco. Se você dá muito, você vai receber muito. Se você dá tudo da consciência, você vai receber tudo.